na boca? Tchau, Paqui. Na boca, vamos falar muca. Bé. Muca. Paqui. Aqui. Me dá um bacino, Paqui. Paqui, da gallina. Me lo faz lui, cavalo. Cococó, de? Bé. Pécora. E cama. Muca. Tchau, Paqui. Tchau, Paqui. Mas me dá um bacinho a mim, Paqui. Bacinho a mim. Tchau, Paqui. Como estás? Tchau, Paqui. Tchau, Paqui. Como estás? Stai bene, Paqui? Ciao, Paqui. Ciu, ciu, ciu. Paqui. Cococode? No, il cane. Beh, beh. Ma cosa da pazzi, di cane? E la mucca? La mucca. La vuoi la mela, Paqui? La vuoi la mela, Paqui? La vuoi la mela? La mela, la vuoi la mela? La mela la vuoi? Maetti.